não tem força. O Sport não tem força. E apesar de vários jogadores estão jogando fora, quer dizer, são revelados talentos aqui, né? Você vê, tem o Rony Clay do Rio Branco, que é bom jogador. Tem o Andrezinho, que é bom jogador. Tem bons jogadores no Espírito Santo. Falta alguém chegar aqui e vir olhar isso aqui. Que eu tenho certeza. Quantos jogadores estão passando pela seleção brasileira do Espírito Santo? Muitos jogadores já passaram pela seleção brasileira. Eu acho que está faltando isso aí. A federação se empenhar mais. Eu não sei que a federação não dá total apoio. Hoje você vai ter, você tem uma renda casa cheia aqui no Guarapari. Que eu trabalhei mais de 25 anos no Guarapari. Quando você vai olhar, é pequenininho, fica. INSS, isso, é aquilo, tem que pagar transporte, tem que pagar federação, tem que pagar o Rega 3, tem que pagar tudo. E fica, os clubes ficam sem nada. E não há retorno, porque é um campeonato que a gente não, quer dizer, não tem marketing, né? Quer dizer, você não vê aquilo que eu falei, o campeonato ser divulgado, não atrai ninguém para o estádio. Até mesmo porque a federação também, cabeça dura, que marcam os jogos no mesmo horário que tem jogo pela televisão, não adianta você competir muito, tem muita coisa envolvida. Oswaldo, esporte local. Já estou sabendo que vem aí o campeonato municipal. Muita gente, inclusive, perguntando pelo campeonato municipal, que não ia ter mais, ia ser antes das eleições, mas vai ter mesmo? Vai ter. O Nogueira, há uns 15 dias atrás, ligou para mim, ver se eu poderia apoiar com o Itapebuçu. E eu já tenho um rapaziada, tem uma rapaziada lá também da Jabaraí, que são meus amigos, viraram meus amigos, entendeu? Três eu não conhecia direito, muito pouco, mas tinha o Marcinho, que é muito meu amigo. E hoje viraram uns amigão meu mesmo, me acompanham, e eu só tenho a agradecer. E eu já tenho uma base lá no Itapebuçu, entendeu? E eu tenho certeza que o time vem muito forte, vem bem. Hoje, se eu começasse o campeonato hoje, eu já tinha um time para botar em campo. Entendeu? E eu fui, falei, vou dar esse apoio a Nogueira, e estou dando esse apoio, que é um cara que é batalhador. Às vezes fala que o Nogueira fala demais, que o Nogueira é isso, o Nogueira é aquilo, mas é um cara que você tem que procurar entender o cara. E eu agora estou procurando entender o Nogueira, que às vezes eu batia a boca com ele mesmo, batia de frente com ele, e agora que estou procurando entender, que é um cara que é batalhador, ele gosta das coisas certas, que a credibilidade em Guarapari está muito pouco, hein? Está muito pouco no esporte, hein? Tá vendo essas meninas aí do handball aqui? Estão trabalhando honestamente, não ganham nada. Não ganham nada. Sai de casa, deixa sua família para ir lá para trabalhar de graça. Eu acho que o empresariado de Guarapari amanhã tá tirando um garoto da rua, que amanhã tá assaltando eles mesmo. Entendeu? Que as drogas hoje nesse Brasil tá feio, tá muito difícil. Eles têm que ser treinadores e psicólogos ao mesmo tempo. E aqui em Guarapari é difícil o empresariado chegar junto. Você vê, as caras aqui não tem pão aqui. Você não viu uma ligação de alguém para apoiar. Espero até que ainda ligue, né? Por falar nisso, só, vou falar de novo do telefone, né? Que a Paula e a Joelma passaram. 3261-4318, 3261-4318 ou 3262-50.